Ei, ei, antes de irmos para o vídeo, quero te dizer que apenas durante o mês de março estarei disponibilizando serviços de coaching novamente. Mas as vagas e o tempo são limitados. Se quiser saber mais, veja no card aqui ao lado. Se perguntarem, diga que essa falsa suas mortes alimentaram nossa ira. Um aliado foi eliminado. Nossos instintos são extremamente afiados.
Aliado foi eliminado. Nossa ira está
Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Está além do seu controle. Sua equipe destruiu um inimigo.